Apocalipse do sei. Dos latinos da América do Sul, Brasil, todo mi povo del mundo. Cai fogo, esquenta esse lugar. Cai fogo e põe todo mundo para dançar. Cai fogo, esquenta esse lugar. Cai fogo e põe todo mundo para dançar. E cura as doenças, as mazelas. Acende a esperança no povo dessa terra. Fogo cai, sobre o seu povo, ó Pai. E cura as doenças, as mazelas. Acende a esperança no povo dessa terra. Fogo cai, fogo sobre seu povo, ó Pai. Estou tranquilo, mesmo no meio de todo agito. Estou vivo com mi coração em chamas e aquecido. Assim é que sigo, com os guerreiros e as damas sempre firmes comigo. Todos dançam e cantam na presença do Espírito. Baila, baila e celebra a vida, pois ninguém sabe o certo, a hora da partida. Nem frio, nem morno, aqui é quente. Canta minha gente, não se pode com tom. Vamos meu povo para um lugar bom. Caliente e novo, muito caloroso. Pra andar com a gente, aqui está pegando fogo. Sinto a brasa divina dentro de minha alma. Meus lábios queimam, por isso eles não se calam. Verdadeiros latinos são como os montes de Sião que não se abalam. Somente o que quer é que esse fogo seja eterno. Por isso joga gasolina e mantenha a chama viva. Joga gasolina e mantenha a chama viva. Joga gasolina e mantenha a chama viva. Cai fogo, esquenta esse lugar. Cai fogo e põe todo mundo para. Vamos perder, meu! Três, continua. Três. Deixa eu ver mais um. Judas, esse não pode esquecer. Quatro. Tinha o Marcos. Tinha o Marcos. Não. Não! Perdeu! Paulo! O outro falou Paulo de vez. Mas peraí. Era no mínimo ali, ó. seis. Ele tem que falar todos até ele conseguir seis. Não. Mas ele errou, falou o nome errado. Era só seis. Tem que pensar bem no que responde, galera. Não dá nem não, não dá nem não. Não abre o olho. Fecha o olho. Não abre. Deixa o prato aí, velho. É você. Próxima. Que vida esse negócio? Coisa cheirosa, Vai, gente. Quem era viúva? Noemi ou Ruth? Tem opção, gente. Levantou. Fala, Ali. Sempre Fala! Tem na Bíblia, né? Noemi ou Ruth? 4, 3, Ruth! Errou. Coloca mais. Qual que era a pergunta? Quem era Não coloca no cabelo. Não, porque ela lavou hoje. só no rosto. Ah, David, eu vou te dar na tua cara. Cuidado. Ali não pode. Fecha o olho. Fecha o olho. No cabelo. Dá, tira a mão. Vai, pra não engordar. Fecha o olho. Não, louca, velho. Que bagulho. Não é de comer, menina. Cadê o pano? Aqui, ó. A monitora perde ponto. É isso aí, minha queridinha. Eu tô. Eu tô dando meu ouvido. Ó, tem que começar a atuar aí, ó. Tá, pronto. Vamos secando. Acaba que eu disse. Próxima. Peguei a mãozinha e responde. Calma, deixa eu ver pra meu ouvido. São duas perguntas. Ô, louco. Que isso, gente? Não, mas é que é Duas de boa. tortadas daí. Super fácil. Ó, antes da ressurreição, eram quantos discípulos de Jesus? E depois
ficaram quantos? Cara, muito fácil. Pega a mãozinha, olhando pra mim. Cara, isso é uma conta de matemática. Quem vai responder, ergue a mão. Olha pra mim, pega a mãozinha pra cá. Deixa eu responder, doutor. Vamos. 5, 4. Deixa eu responder, o que acontece? Você pula pra próxima. Querem pular os dois? Querem pular? Vai, pula pra próxima. Pula. Tá. Acertou. Com quantos anos Sara teve filho? Oi, não entendi. Com quantos anos Sara teve filho? Ai, meu Deus. Ai, aqui, ó. Esse daqui, ó. Quem sabe? Meu Deus do céu. Quem negou Jesus 3 vezes antes do grau? Quem? Judas. Não. É Pedro. Foi Pedro. Ah, não, mas você errou, então. Pedro. Amor, fecha o olho. Cadê a toalha? Eu não tinha, eu pensei que tinha falado Pedro, porque eu pensei que ninguém ia errar. Ah, gente, era Próximo. Quem é o profeta chorão? 11, 12. Jeremias. Aê. Chega! Vai! Não, cara. Faz isso. Peraí. Mas assim, ó, primeira. Vai. Vai. Que nem homem, Alex. David, tem mais aí? Sim, mas uma latinha dessa. A do cabelo, ele falou. Chega! Alguém tem que jogar nela. Tá, vem. Limpa o olho dele. Tá limpando. Tá me sujando. Sujar bonitão, perto de fogo. Ó, limpa ele de cor. Vai, Gabriel, empatar aí. É demoninho. Vai ficar. Aqui é tudo isso. Chega, David. Pega a mão já. Vai. Quem vai pegar? Vai perguntar no JC? Vai. É que eu confundi a pergunta, entendeu? Aí dá pra... Quem foi jogado na fornalha? Daniel. É que eu confundi a Na fornalha. Não. Não foi, Daniel. Cabelinho. Daniel, lá na cova do leão. Vai, por favor. Cabelo. Peraí, fecha bem o olho e a boca. Fecha a boca e o olho. Vai. Vai. Não, cabelo é sacanagem. Não é, velho? Aproveita. Último, quem são os últimos? Últimos, cadê os últimos? Eu vou com ele. Não, mas eu vou com você. Débora, vem, Débora. A Débora é do Já foi dó, aqui dele tem mais gente que nós. Já foi dó. Vai, Tita, vai. Quem vocês acham que é bom pra responder? Pô, vocês não viram. Vai. Isso, joga assim. O já tava aqui, responde. Vocês estão botando muita expectativa em mim. Vai. Que responde. Pega a mão aí, Calma. Chega. A boca. Sai, irmão. Tô ligado? Ele me mostrou um pouquinho. Olha o tamanho da boca do mais. Vai guardar lá. Essa daqui vai ser por agilidade. Ergueu a mãozinha? Com quantos anos Jesus foi crucificado? Quantos? Mas sem falar já, né, gente? Ô, por favor. Não, porque quando foi na sua vez você levantou a mão. Não precisa nem acabar pergunta, vai levantar. Chega! Ei, tem mais uma pergunta. Tem a Débora aqui, ó. Tem a Débora aí. Pode pegar o não. Falta 10. Falta um que não vi. Foi no vale. Agora cadê o pratinho? Cadê o pratinho aqui, ó? Pega aquele... Vai, é tu. Então tá, a 10. Cadê ele? Quer ver ele uma apertada na cara? Ó.
Amor, tá com meu cabelo. Tá acabando? Quantas pragas? Calma aí. Vou pra trás. A Débora é inteligente. Verdade, não pra trás aí, não pode ficar aqui, ó. Pra trás, Débora, você sabe essa. Aí, ó. Débora, Quantas pragas o Senhor mandou para o Egito? Vai, 7? Não! 12, Debinha. 10! Daí! Ai, você vai se virar. Não, Adilson! Adilson! Para aí. Fecha bem o olho e a boca. Não deixa entrar. Nós colocamos você, tá? Espera, não, cuidado, não abre. Não abre, vai. Não, vai devagar. Não, tem que fazer a foto, filma isso, filma. Deixa eu filmar você. Some, né? Some? Não sei se some, olha a nuvem. Olha lá. Agora nós vamos tomar. Pessoal, nós vamos tomar os pontos ali. Vou fazer um chapéu gigante só pra ver. Meu poder muito. Se meu time perder porque deu falta, não vantagem. Só o cheiro desse negócio já tá me dando ânsia. Nossa, pior. Cheiro ruim. Que legal isso. Mr. Bean. Vocês vão ver quando estiver pronto esse vídeo. Ô, amor. Oi, amor. Cabelo teu aí. Não, nem vai. O dele? Já foi muito rápido. Muito rápido. Na verdade, ele levantou antes que ela terminasse pra falar. Tô levantando agora. Não, o pior é que pra geral, ela vai analisar a pergunta. Na hora que ela falou, a gente fez dormir, a gente sabe. Quem vai jogar na Fortnite? Daniel! Ah, pelo amor de Deus! Aí eu só ouvi a parte da amanhã. Oi! Tio, jogaram a bolinha bem na minha Na Bíblia, eu entrava lá, ele ia encharcado, ele ia